O que você faria se, fugindo de um casamento forçado com um fazendeiro cruel, encontrasse abrigo na cabana de um ex-carrasco, um homem que matou por ordem e agora busca redenção salvando fugitivos como você? Poderia confiar nele com sua vida, sabendo de seu passado sombrio? Ou o medo venceria o desespero? Antes de descobrir se o amor pode curar feridas irreparáveis no coração do Pantanal, inscreva-se no canal e ative o sininho, porque o final dessa história de liberdade e perdão vai te deixar sem fôlego. A chuva caía como um véu de prata sobre o Pantanal, encharcando a terra úmida e transformando o ar em um sopro sufocante de folhas podres. Mariana correu, o coração martelando como um tambor de guerra nas veias, enquanto os primeiros trovões ecoavam ao longe, rasgando o céu crepuscular. Seus pés afundavam na lama pegajosa dos brejos, o vestido de chita desbotada colando à pele como uma segunda camada de desespero. Fazia apenas horas que o padre havia pronunciado as palavras fatídicas na capela da Fazenda das Águas Negras, unindo-a ao coronel Ramiro de Souza, o fazendeiro cujos olhos frios prometiam mais correntes do que votos. Ele, com sua fama de capataz impiedoso que chicoteava escravos até o sangue misturar-se à poeira, havia reivindicado sua mão como se fosse mais uma terra a ser conquistada. O pai dela, endividado até o osso com dívidas de geada que dizimara as plantações de cana, não tivera escolha. Mas Mariana, aos 22 anos, com o fogo de uma alma que se recusava a ser domada, escolhera a liberdade, mesmo que ela cheirasse a mofo e perigo. O cheiro de terra molhada invadia suas narinas, misturado ao fedor distante de bois atolados nos atoleiros. Cada passo era uma batalha. As raízes retorcidas das árvores de pau a pique ameaçavam prendê-la como garras de um monstro adormecido. Atrás dela, os latidos dos cães de caça cortavam a noite, um coro selvagem que a fazia tropeçar. "Corram, seus cães malditos!" gritara Ramiro ao descobrir o quarto vazio, sua voz grossa como o couro de um chicote, ecoando pelos corredores da fazenda. Os capatazes, homens de faces marcadas por sol e vingança, haviam soltado os bichos treinados para farejar o suor do medo. Mariana apertou o pequeno crucifixo de prata que pendia de seu pescoço, um presente da avó, o único tesouro que levara consigo. Seus dedos frios traçavam as arestas gastas, um gesto repetido 1000 vezes em noites de oração sussurrada, como se o metal pudesse invocar um milagre em meio ao sertão pantaneiro. O brejo se abria à frente, um labirinto de água parada e névoa que engolia os sons da perseguição. Ela mergulhou mais fundo, a água fria subindo até os joelhos, mordendo a carne como dentes de jacaré. O ar estava pesado, úmido como o hálito de um moribundo, e o zumbido incessante dos mosquitos era um tormento que picava sua pele exposta. "Deus, se for para morrer, que seja livre", murmurou ela para si mesma, a voz rouca de exaustão. Mas o desespero a impulsionava. Imagens do coronel a assombravam. Sua mão pesada no ombro do pai, o riso cruel ao descrever como quebrara um escravo fugitivo na roda de justiça. Não seria ela a próxima. Não naquela cama de lençóis secos e promessas falsas. De repente, um galho estalou sob seu pé, ecoando como um tiro no silêncio relativo. Ela congelou, o coração na garganta. Os cães estavam mais próximos agora. Ouvia o chapinhar de patas na lama, o rosnar baixo que prometia dor. Mariana virou-se, procurando uma rota de fuga entre as palmeiras curvadas pelo vento. O céu, tingido de roxo pelas nuvens de tormenta, lançava sombras dançantes que pareciam fantasmas dos quilombolas lendários, aqueles escravos fugidios que o Pantanal engolia para sempre. Ela avançou, ignorando o ardor nos músculos, o gosto salgado de lágrimas misturadas à chuva em seus lábios. Um microgancho de pavor. E se os caçadores de cabeças, aqueles mercenários pagos por cabeças de fugitivos, já tivessem sido alertados? Ramiro não hesitaria em pagar ouro por sua captura. Uma noiva rebelde valia mais que uma carga de gado.
Horas se arrastaram como séculos, o tempo medido não por relógios, mas pelo pulsar da dor em suas pernas. A névoa se adensava, um manto branco que abafava os latidos, mas também cega seus olhos. Ela tropeçou em uma raiz exposta, caindo de joelhos na água lamacenta. O impacto enviou uma onda de frio agudo pela espinha, e por um instante o desespero a dominou, um vazio negro que sussurrava rendição. Levante-se, Mariana, ordenou a si mesma, as palavras um fiapo de força. Erguendo-se, ela avistou através da bruma uma silhueta elevada. Uma cabana sobre pilotes, erguida como um tótem contra as enchentes sazonais. Feita de madeira de pau a pique, com telhado de palha que gotejava como lágrimas, a estrutura parecia um refúgio precário, cercada por cipós pendentes que balançavam ao vento úmido. Com o peito arfando, ela se aproximou, os pés agora dormentes pelo frio da água. O cheiro de fumaça de lenha misturava-se ao odor de mofo das paredes úmidas, um aroma que prometia calor contra a geada noturna que às vezes varria o Pantanal. Uma lamparina tremeluzia na janela, lançando uma luz amarelada que dançava como vagalumes. Mariana hesitou na escada de madeira rangente, o coração dividido entre o terror de ser vista e a necessidade desesperada de abrigo. Quem quer que esteja aí, que seja misericórdia, não mais um carrasco, pensou ela, subindo os degraus com mãos trêmulas. A porta de tábuas ásperas rangeu ao ser empurrada, revelando um interior sombrio. Uma mesa tosca, um fogão de barro crepitando e um homem curvado sobre uma pilha de ervas secas. Ele ergueu a cabeça devagar, os olhos fundos como poços de segredos antigos, fixando-se nela. Ezequiel, o eremita do Brejo das Sombras, era uma figura esculpida pela culpa, barba grisalha, emaranhada, mãos calejadas marcadas por uma cicatriz serpenteante no dorso direito, resquício de uma lâmina que ele mesmo afiara em dias sombrios. Aos 45 anos, carregava o peso de uma vida como algoz oficial das vilas próximas, enforcando e chicoteando em nome da justiça colonial, até que o último gemido de um inocente o quebrara. Agora, isolado nas profundezas do Pantanal, salvava os que o pântano cuspia. Escravos fugidios, devedores em fuga, almas perdidas como a que tremia à sua porta. Seu corpo magro, vestido em camisas de algodão poído, exalava o cheiro seco de tabaco e terra remexida. "Quem é você, mulher, para invadir o covil de um fantasma?" perguntou ele, a voz rouca como o crocitar de uma garça, mas sem ameaça imediata. Seus olhos percorreram o vestido encharcado, o crucifixo reluzente contra o peito ofegante e o tremor incontrolável das mãos dela. Mariana engoliu em seco, o gosto amargo de bile subindo a garganta. "Eu fugi do coronel Ramiro. Ele me forçou ao altar esta noite, mas eu não serei sua prisioneira. Os cães vêm atrás de mim." As palavras saíram em um jorro, carregadas de pavor, e ela deu um passo à frente, o assoalho rangendo sob seus pés descalços, frios como gelo. Ezequiel se levantou devagar, o movimento deliberado, como se cada osso doesse com memórias. Ele pegou uma manta puída de um gancho na parede, o tecido áspero roçando sua palma cicatrizada, e estendeu-a para ela sem uma palavra. O ar dentro da cabana era quente, impregnado do aroma reconfortante de café moído no pilão, contrastando com o úmido opressivo lá fora. Sente-se perto do fogo. A noite engole os tolos que correm sem rumo. Sua voz carregava uma nota de resignação, mas os olhos, cinzentos como a geada matinal, traíam um lampejo de reconhecimento, como se visse em Mariana o eco de tantas outras almas que salvara. Ela aceitou a manta, envolvendo os ombros, o calor penetrando devagar na pele gelada, um alívio que quase a fez chorar. Enquanto o fogo estalava, lançando sombras dançantes nas paredes de barro rachado, Ezequiel preparou uma caneca de erva mate quente, o vapor subindo em espirais que dançavam como fantasmas.
O Pantanal não perdoa os fracos, mas também guarda segredos para os desesperados. Conte-me sua história, se quiser abrigo por esta noite. Mariana sentou-se no banco tosco, os dedos ainda apertando o crucifixo, sentindo as bordas afiadas contra a palma. Ela falou em voz baixa, as palavras entrecortadas pelo cansaço. O pai forçado a vendê-la como pagamento de dívidas. O banquete fúnebre na fazenda, onde Ramiro brindara a nova propriedade, o momento em que escapara pela janela do quarto nupcial, deixando para trás o véu e as correntes invisíveis. Ele é um monstro, senhor. Dizem que enforcou seu próprio capataz por uma promessa quebrada. Eu prefiro os jacarés a isso. Ezequiel ouvia em silêncio, mexendo o fogo com um tição, faíscas voando como estrelas cadentes. O cheiro de lenha queimada enchia o ar, misturando-se ao leve odor de mofo das ervas penduradas no teto. Seus olhos se desviaram para a própria mão, traçando a cicatriz com o polegar. Uma marca de quando, em uma execução sob o sol escaldante, a corda escorregara, e ele mesmo se cortara para apertá-la. Monstros há muitos, moça. Alguns vestem uniformes de coronel, outros carregam o peso de promessas antigas. Ele pausou, o rosto endurecido pela luz tremeluzente da lamparina. Eu fui um deles outrora, algoz da coroa, enforcando por justiça que não era justa. Agora rezo pelas almas que tirei e ajudo as que o pântano me traz. Mariana ergueu os olhos, o desconfiança brotando como uma erva daninha em seu peito. Um homem que admitia tal passado. Seus lábios se entreabriram, mas as palavras falharam. Em vez disso, o som distante de um uivo cortou o ar, os cães ainda farejando. Ezequiel se moveu rápido, apagando a lamparina com um sopro, mergulhando a cabana em penumbras avermelhadas pelo fogo. Fique quieta. Eles passam perto, mas o brejo engana os narizes. Ela obedeceu, o coração acelerado, sentindo o calor do fogo contra a face e o frio da dúvida no ventre. Por que ele a ajudaria? Um eremita solitário, marcado por vinganças passadas, poderia ser pior que os caçadores. A noite se estendia, o vento uivando contra as pilotes da cabana, fazendo-as ranger como ossos velhos. Ezequiel sentou-se novamente, oferecendo-lhe a caneca fumegante. O gosto amargo da erva mate desceu por sua garganta, aquecendo o peito como um bálsamo contra o medo. Meu nome é Ezequiel, disse ele, quebrando o silêncio. E o seu? Mariana, respondeu ela, a voz um sussurro. Mariana das Águas Claras. Mas agora, só Mariana, a fugitiva. Ele assentiu, os olhos fixos nas chamas. Aqui nomes não importam. O que importa é a promessa que fazemos ao pântano, sobreviver ou perecer em segredo. Enquanto conversavam em voz baixa, ela sobre as noites de rezar pela mãe morta no parto, ele sobre o dia em que uma vítima inocente lhe sussurrara perdão antes do laço apertar. Um laço tênue se formava, tecido de desconfiança e necessidade mútua. O ar estava carregado do cheiro seco de tabaco que ele acendia em um cachimbo de argila, o fumo azulado serpenteando como memórias. Mariana notou como ele evitava tocar a cicatriz na mão, um gesto repetido que a intrigava. O que aquela marca escondia? Fora, a chuva redobrava, transformando o brejo em um rio ruidoso, abafando qualquer rastro de perseguidores. Mas então, um microgancho de tensão, um galho estalou novamente, mais próximo, e os olhos de Ezequiel se estreitaram para a escuridão além da porta. Eles não desistiram, murmurou ele, levantando-se com uma agilidade surpreendente para um homem quebrado. Mariana sentiu o frio da lâmina invisível do medo roçar sua nuca. Seria este o Salvador ou apenas outro carrasco à espera de sua hora? A camuflagem do pântano os salvou naquela noite. Os cães, confundidos pela água e pela névoa, desviaram o rumo, seus rosnados se perdendo no horizonte.
Ezequiel barricou a porta com uma trave pesada, o som do madeira raspando ecoando como um juramento. Durma, Mariana, amanhã o sol nasce diferente. Ela se deitou no catre improvisado, o colchão de palha rangendo sob seu peso, o corpo exausto, mas a mente alerta. O calor residual do fogo lambia sua pele, e o ritmo constante da chuva lá fora era um berço traiçoeiro. Sonhos a assaltaram, o rosto de Ramiro, distorcido em fúria, e a mão cicatrizada de Ezequiel estendida não em julgamento, mas em oferta de salvação. Ao alvorecer, o céu clareava em tons de cinza e ouro, a geada noturna derretendo em gotas que pingavam das folhas. Ezequiel preparava um mingau de mandioca no fogão, o vapor subindo com aroma terroso que enchia a cabana. Coma, o Pantanal testa a força do corpo antes da alma. Mariana sentou-se, as pernas ainda doloridas, e provou a comida quente, o gosto simples de raízes cozidas, um luxo após a fome da fuga. Por que faz isso? Perguntou ela, os olhos fixos nele. Salvar estranhos como eu? Depois de... O que foi? Ele pausou, a colher na mão tremendo levemente. Porque cada vida que poupo é uma promessa cumprida aos que matei. Uma justiça tardia, talvez. Ou apenas um jeito de rezar sem palavras. A conversa fluiu devagar, entre goles de café amargo e o canto distante de pássaros despertando. Mariana contou mais. As noites em que sonhava com o mar distante, longe das fazendas escravagistas, e como o crucifixo era sua âncora, um lembrete de que milagres vinham em formas inesperadas. Ezequiel ouviu, revelando fragmentos de seu passado, o dia em que, após enforcar um quilombola inocente, jurara nunca mais erguer a mão contra os fracos. Mas o passado não morre fácil, moça. Ele rasteja como os cipós aí fora. Sua voz carregava o peso de um segredo não dito, e Mariana sentiu uma pontada de curiosidade misturada à pena. Um homem que salvara dezenas, mas não a si mesmo. De repente, um barulho, o chapinhar de cascos na lama distante. Ezequiel se aproximou da janela, espiando pela fenda. Cavaleiros. 2, talvez 3. Caçadores de cabeças, pelo cheiro de poeira e couro. O coração de Mariana disparou, o mingau esquecido na tigela. O ar pareceu mais úmido, opressivo, carregado do cheiro de perigo iminente. Eles me encontrarão, sussurrou ela, apertando o crucifixo até os nós dos dedos embranquecerem. Ezequiel virou-se, os olhos determinados. Não enquanto eu respirar. Pegue isso. Ele estendeu um facão enferrujado, a lâmina fria contra a palma dela, um peso que a ancorava à realidade brutal do Pantanal. Os minutos se esticaram em eternidade enquanto eles esperavam, escondidos nas sombras da cabana. O som dos cavalos se aproximava, vozes roucas trocando pragas em português misturado a tupi. A vadia fugiu para o brejo, mas o coronel paga bem por ela viva ou morta. Mariana tremia, o suor frio escorrendo pelas costas, misturando-se ao úmido da manta. Ezequiel posicionou-se ao lado da porta, o corpo tenso como uma corda de arco, a cicatriz na mão, brilhando à luz fraca do amanhecer. Um microgancho de suspense. E se os caçadores batessem à porta, forçando-o a revelar sua própria escuridão? Mas o pântano, caprichoso como um deus antigo, interveio. Um rugido gutural ecoou. Um jacaré emergindo da água, atraído pelo barulho, que fez os cavalos relincharem em pânico. Os caçadores praguejaram, desviando o caminho, seus gritos se perdendo na vegetação densa. Ezequiel relaxou os ombros, mas seus olhos permaneciam vigilantes. Vá se arrumar, vamos nos mover antes que voltem. Mariana assentiu, o alívio lavando-a como a chuva noturna, mas uma semente de dúvida brotava. Confiar nele significava entregar sua vida a um homem que conhecera o gosto do sangue. Enquanto preparavam suprimentos, ervas secas amarradas em trouxas, um cantil de couro com água turva, a conversa voltou ao leve.
Você reza ainda? Perguntou ele, amarrando uma rede de cipós para camuflagem. Todo dia, respondeu ela, pela promessa de uma vida sem correntes. Ele sorriu pela primeira vez, um gesto torto que iluminou seu rosto marcado. Então reze por nós dois, Mariana. O Pantanal cobra suas dívidas. O sol subia agora, tingindo o brejo de dourado, o calor seco contrastando com a umidade residual da noite. Eles saíram da cabana, o ar fresco cheirando a flores silvestres e terra revivida, mas o eco dos cascos distantes pairava como uma ameaça. Caminharam por horas, Ezequiel guiando-a por trilhas ocultas entre os atoleiros, onde a água subia até as coxas, fria e pegajosa. O zumbido dos insetos era constante, um véu sonoro que abafava seus passos. Mariana sentia o peso do facão na cintura, um lembrete tátil da fragilidade de sua fuga. — Para onde vamos? Perguntou ela-se ofegante. — Para o coração do pântano, onde os caçadores não ousam entrar. Um quilombo escondido, talvez. Mas primeiro sobrevivemos. Suas palavras eram um bálsamo, mas o toque de sua mão, ao ajudá-la sobre uma raiz, firme, calejado, enviou um arrepio não de medo, mas de algo mais profundo, um fio de conexão em meio ao caos. Ao meio-dia, pararam sob uma copa de buriti, o sol filtrando em raios quentes que aqueciam a pele. Ezequiel compartilhou frutas silvestres, o suco doce escorrendo pelos queixos, um gosto de vida em meio à morte iminente. — Conte-me de sua avó, pediu ele, limpando as mãos na terra seca. Mariana sorriu debilmente, traçando o crucifixo. Ela dizia que milagres vêm disfarçados de perigos. Como este colar, que salvou minha mãe de um afogamento. Ele assentiu, os olhos distantes. Minha promessa veio de um afogamento também, não de água, mas de culpa. Um homem que eu matei, inocente, me sussurrou, viva por mim antes de morrer. A confissão pairou no ar, pesada como a umidade, e Mariana sentiu o primeiro vislumbre de simpatia romper o muro de desconfiança. Ele não era o monstro de sua imaginação. Era um homem rachado, buscando justiça em atos de misericórdia. Mas então, um microgancho de alarme. O canto dos pássaros cessou abruptamente, e Ezequiel ergueu a mão, sinalizando silêncio. Longe, mas audível, o eco de um tiro, um aviso ou uma caçada recomeçada. Eles aceleraram o passo, o pântano conspirando a seu favor com névoa fresca que se erguia do chão. O dia se arrastava, marcado por pausas tensas e diálogos fragmentados. Ela sobre sonhos de liberdade, ele sobre noites de rezar por perdão. O calor do sol batia forte agora, secando o suor em sal na pele, contrastando com o frescor das sombras. Mariana notava como Ezequiel evitava olhar para o horizonte, como se o passado o perseguisse tanto quanto os caçadores a ela. Ao entardecer, avistaram um riacho escondido, águas claras serpenteando entre as raízes. — Lave-se, disse ele, virando as costas com respeito. O toque da água fria em sua face era um luxo, o som gorgolejante um hino de paz temporária. Mas enquanto se refrescava, um pensamento a assaltou, e se sua presença o condenasse? Um eremita solitário, agora arrastado para a vingança de um coronel. A noite caía novamente, trovões distantes, prometendo mais chuva. Eles montaram acampamento em uma ilha de terra firme, o fogo pequeno crepitando com gravetos secos. O cheiro de peixe assado, capturado por Ezequiel com uma rede improvisada, enchia o ar salgado e reconfortante. — Obrigada, murmurou ela, mastigando devagar, por não me entregar. Ele balançou a cabeça, os olhos refletindo as chamas. — Eu prometi a mim mesmo não mais ser o algoz. Você é o teste dessa promessa. Enquanto as estrelas pontilhavam o céu, Mariana deitou-se na rede tecida por ele, o balanço suave como um colo materno. O som da água e dos insetos a embalava, mas o sono vinha inquieto,
povoado por visões de Ramiro e da cicatriz de Ezequiel. Algo se mexia em seu peito, não mais puro medo, mas uma faísca de curiosidade, de possibilidade. E se este estranho, marcado pelo sangue, fosse o milagre disfarçado que sua avó prometera? Mas no silêncio da meia-noite, um sussurro de folhas alertou-os. Passos na escuridão, o cheiro distante de tabaco dos caçadores. Ezequiel acordou primeiro, o facão na mão, e Mariana soube, com um aperto no coração, que o desespero de sua fuga agora os unia em uma dança perigosa com a morte. A tensão crescia como a névoa ao redor, e ela se perguntou se a liberdade valia o preço de arrastar um homem quebrado de volta ao abismo. O crepúsculo tingia o Pantanal de tons sangrentos, enquanto os passos dos caçadores ecoavam como sussurros de vingança nas sombras úmidas. Mariana acordou com o coração disparado, o corpo enrijecido pela rede que balançava como um berço instável sob o assalto do vento noturno. O fogo havia se reduzido a brasas vermelhas, exalando um cheiro acre de cinzas, misturado ao odor terroso do peixe frio ao lado. Ezequiel já estava de pé, o facão na mão, a silhueta recortada contra a lua que filtrava através das folhas de buriti, lançando um brilho prateado sobre sua cicatriz exposta. Eles nos farejaram, murmurou ele, a voz baixa como o gorgolejar do riacho próximo. 2, talvez mais. Fique atrás de mim. O ar estava carregado de umidade opressiva, o zumbido dos mosquitos um véu sonoro que amplificava cada estalo de galho. Mariana agarrou o crucifixo, os dedos frios traçando suas curvas familiares, um talismã contra o pavor que subia pela espinha como raízes invasoras. Eles se moveram em silêncio, os pés afundando na lama macia que sugava como bocas famintas. O pântano conspirava a seu favor, cipós pendentes formavam uma cortina natural e a névoa fresca da meia-noite os envolvia como um manto invisível. Mas os caçadores eram persistentes, sombras humanizadas pelo ódio de Ramiro, homens de sertão endurecido que caçavam por ouro e glória efêmera. Um deles, um capataz chamado Jeremias, com cicatrizes de chicotadas antigas no rosto, liderava a matilha. Seu cavalo bufava, o cheiro de suor animal cortando o ar úmido. A noiva do coronel não escapa fácil, rosnou ele para o companheiro, a voz ecoando como um trovão abafado. Mariana sentiu o estômago revirar, o gosto amargo de bile subindo a garganta, enquanto Ezequiel a puxava para uma clareira escondida por arbustos espinhosos. Ali, agachados, o calor de seus corpos próximos era um contraste tátil ao frio da terra sob as palmas dela. — Por quê? Sussurrou ela, os olhos fixos nos dele, cinzentos como a geada que às vezes cobria o brejo. — Por que arriscar tudo por uma estranha? Ezequiel hesitou, a lâmina do facão refletindo a lua em um flash breve, e por um instante sua mão cicatrizada roçou a dela ao ajustar a posição, um toque acidental que enviou um arrepio não de repulsa, mas de algo mais profundo, uma faísca de confiança forjada no desespero. — Porque eu sei o preço da cumplicidade, respondeu ele, a voz rouca carregada de memórias. Uma vez ajudei um fugitivo como você. Ele confiou em mim e eu o entreguei por uma promessa quebrada ao meu antigo senhor. Aquele gemido final me persegue como esses cães. As palavras pairaram, pesadas como o mofo que impregnava o ar ao redor, e Mariana viu pela primeira vez a rachadura em sua armadura. Não um monstro, mas um homem remoendo uma dívida antiga. O microgancho de tensão veio com um estalo seco, o som de um galho pisado a 20 passos dali. Ezequiel sinalizou silêncio, o dedo nos lábios, e Mariana obedeceu, o peito arfando contra o úmido da blusa colada à pele. Os caçadores passaram perto, suas botas chapinhando na água rasa, o cheiro de tabaco e couro úmido invadindo o esconderijo.
Aqui tem pegadas frescas, Jeremias, a vadia e algum selvagem do pântano. A voz do segundo homem era um rosnado baixo, e Mariana apertou os olhos, imaginando o rosto de Ramiro por trás daquela caçada. Seus punhos cerrados na fazenda, o riso cruel ao prometer justiça por uma noiva que ousara desafiar o altar. Ezequiel moveu-se como uma sombra, guiando-a para trás, através de um emaranhado de raízes que arranhavam a pele como unhas vingativas. O pântano respondia à sua fuga com um coro de sapos coachando, abafando os passos, mas o frio da água subindo às coxas era um lembrete cruel da precariedade. Horas se arrastaram em uma dança exaustiva de avanço e parada, o céu clareando em tons de índigo para o amanhecer. Eles emergiram em uma ilha elevada, um oásis de terra seca cercado por atoleiros traiçoeiros onde o sol nascente lançava raios quentes que evaporavam a umidade residual, enchendo o ar com vapor aromático de ervas silvestres. Ezequiel acendeu um fogo mínimo usando gravetos secos que crepitavam com um som reconfortante e preparou uma infusão de folhas de boldo, o vapor subindo com um cheiro amargo que limpava as narinas. Beba, afasta o cansaço e os espíritos ruins. Mariana aceitou a cuia, o líquido quente queimando a língua em um gosto terroso que ancorava sua mente dispersa. Sentados lado a lado, o silêncio entre eles se enchia de olhares furtivos. Ela notando as linhas profundas em seu rosto, ele o brilho teimoso em seus olhos castanhos, como brasas que se recusavam a apagar. — Você ainda reza por ele? Perguntou ela, quebrando o véu, referindo-se ao fugitivo de sua confissão. Ezequiel traçou a cicatriz na mão com o polegar, um gesto repetido que agora ela reconhecia como um ritual de penitência. Todo dia, ao nascer do sol, rezo pela promessa que quebrei e pela justiça que neguei. Sua voz era um fio trêmulo, e Mariana sentiu uma pontada de empatia, como se o peso dele se transferisse para seu peito. Minha avó dizia que promessas são correntes que nos libertam ou nos afogam. O crucifixo dela me salvou uma vez, de um rio furioso. Talvez o seu segredo seja o mesmo, um milagre esperando para ser reivindicado. Ele ergueu os olhos surpreso e, por um momento, o ar entre eles vibrou com uma eletricidade sutil, o calor do fogo lambendo suas peles como um toque proibido. Mas a paz era ilusória. Ao meio-dia, enquanto descansavam sob a copa de uma embaúba, o som de cascos distantes os alertou novamente. Desta vez eram mais. 4 cavaleiros, pelo eco multiplicado, guiados por um cão farejador que uivava como um demônio. Ezequiel apagou o fogo com terra seca, o cheiro de solo remexido mascarando o fumo, e eles mergulharam no brejo adjacente, a água fria mordendo as pernas como agulhas. Siga o fluxo do riacho, ele os confunde. Sua mão encontrou a dela na pressa, um aperto firme que transmitia não só urgência, mas uma âncora de segurança. Correram, o sol batendo forte nas costas, secando o suor em crostas salgadas, enquanto os gritos dos perseguidores cortavam o ar. — Peguem a traidora! O coronel quer sua cabeça em uma estaca! A perseguição se intensificou em uma cena dinâmica de pavor puro. Ezequiel empurrou Mariana para trás de uma barreira de palmeiras, o facão erguido como uma extensão de seu braço. O primeiro caçador surgiu na margem, rifle em punho, o disparo ecoando como um trovão que rasgou o zumbido dos insetos. A bala zuneou perto, estilhaçando uma folha a centímetros de sua orelha, o cheiro de pólvora queimada invadindo as narinas. Ezequiel avançou, o corpo baixo, e com um golpe preciso, cortou a correia do rifle do homem, o metal caindo na água com um splash surdo. O caçador tropeçou, xingando em tupi misturado a português, e Ezequiel o imobilizou com um soco no queixo que ecoou como madeira rachando. — Vá embora, ou o pântano te engole vivo! Grunhiu ele, a voz carregada de uma fúria contida que ecoava seu passado de algoz. O homem recuou, olhos arregalados pelo reconhecimento. Rumores do eremita assassino corriam pelas fazendas.
e fugiu, deixando para trás o fedor de medo. Mariana, ofegante, emergiu das palmeiras, o coração martelando, o crucifixo quente contra o peito suado. Você lutou como se fosse pela própria alma. Ezequiel limpou o facão na terra, a lâmina manchada de lama, e evitou seu olhar. É pela alma, moça. Cada gota de sangue que evito derramar é uma oração cumprida. Eles prosseguiram, o sol descendo agora em um arco de laranja, tingindo o brejo de sombras alongadas. A tarde se dissolveu em conversas entrecortadas. Ela compartilhando memórias da infância nas águas claras, colhendo mangas maduras sob o sol seco, ele revelando fragmentos de sua juventude como capataz antes da coroa o transformar em executor. Eu acreditava em justiça então, disse ele, pausando para beber da cuia, o líquido fresco aliviando a secura da garganta, mas o chicote ensina que justiça é só o nome que os fortes dão à vingança. Ao anoitecer, encontraram refúgio em uma gruta natural formada por raízes entrelaçadas, o interior fresco e úmido, cheirando a musgo e água estagnada. Ezequiel improvisou uma fogueira pequena, as chamas dançando em tons azuis contra a umidade, e assou raízes de mandioca que colhera, o aroma adocicado enchendo o espaço confinado. Sentados próximos pelo calor, o toque ocasional de joelhos roçando era um lembrete silencioso da proximidade forjada na adversidade. — E se nos pegarem? Perguntou ela, a voz um sussurro vulnerável. — Então eu quebro minha promessa mais uma vez, respondeu ele, os olhos encontrando os dela, a luz tremeluzente. Mas por você valeria o inferno. A noite os envolveu, o som distante de onças rugindo um contraponto ao crepitar do fogo. Mariana deitou-se, o corpo dolorido, mas a mente mais leve, o crucifixo um peso reconfortante. Sonhos a visitaram, não de Ramiro, mas de mãos calejadas tecendo uma rede de salvação. Ezequiel velava, traçando sua cicatriz no escuro, e pela primeira vez em anos sentiu o brotar de algo além da culpa, um fio de esperança, tênue como a névoa matinal. Mas ao raiar do dia, um novo som cortou o ar. O relincho de cavalos multiplicado e o grito de Ramiro em pessoa, sua voz grossa como um chicote estalando. — Eu sinto o cheiro dela, tragam-na para mim! O pântano tremia com a fúria iminente e Mariana soube que o laço entre eles, ainda frágil, seria testado no fogo da perseguição final. O sol nascente filtrava-se através da névoa densa, tingindo o brejo de um ouro pálido que prometia trégua ilusória. Mariana sentiu o tremor da terra antes de ouvir o grito, o corpo colado ao de Ezequiel na gruta úmida, onde o cheiro de musgo se misturava ao suor salgado do medo. O rugido dos cavalos irrompeu como uma onda, patas chapinhando na lama rasa, e a voz de Ramiro cortou o ar como uma lâmina enferrujada. — Eu sei que está aqui, sua ingrata. O Pantanal não esconde o que é meu por direito. Seu tom era um veneno destilado, carregado da fúria de um homem que via na rebeldia dela uma afronta pessoal, maior que qualquer dívida ou terra perdida. Ezequiel apertou o facão, a cicatriz na mão latejando como uma veia viva, e sussurrou contra o ouvido dela. — Fique abaixada, eu cuido disso. O calor de seu hálito roçou a pele dela, um contraste tátil ao frio pegajoso das raízes que os cercavam, e por um instante Mariana debateu-se entre fugir sozinha ou ancorar-se àquele estranho que se tornara seu escudo improvável. Eles rastejaram para a saída lateral da gruta, um túnel estreito cavado por enchentes antigas, onde a umidade condensava em gotas que pingavam como lágrimas ritmadas. Fora, o caos reinava. Ramiro, montado em um garanhão negro, cujos flancos fumegavam de esforço, liderava meia dúzia de capatazes, seus chapéus de couro encharcados balançando ao galope. O ar cheirava a poeira revirada e pólvora recente, um fedor que fazia o estômago de Mariana revirar. Um dos homens, um brutamontes de barba rala chamado Tobias, desmontou e vasculhou a margem com o mosquete erguido, o metal frio reluzindo ao sol fraco. — Pegadas aqui, coronel, fresca como geada da manhã. Ramiro cuspiu no chão,
o som úmido ecoando, e desceu do cavalo com uma agilidade predatória, sua bota afundando na lama com um estalo possessivo. Ela é minha esposa agora, selada pela igreja. Quem a ajudar enfrenta a roda da justiça, e eu sou a roda. Ezequiel emergiu primeiro, posicionando-se entre as palmeiras curvadas, o corpo ereto como uma sentinela contra o avanço. Vão embora, coronel. O pântano não dá trégua a quem persegue sombras. Sua voz era um trovão contido, rouca de noite sem sono, mas firme como as pilotes de sua cabana. Ramiro parou, os olhos estreitando-se em reconhecimento. Rumores do eremita chegavam até as fazendas distantes. Um fantasma que salvava os que a coroa condenava. Você, o algoz das vilas velhas. Dizem que se escondeu aqui para rezar por pecados. Agora protege uma traidora. Isso cheira a vingança mal resolvida. Ele riu, um som seco como gravetos quebrando, e gesticulou para os capatazes, que formaram um semicírculo, rifles apontados. O sol batia nas miras, lançando reflexos que dançavam como faíscas de ameaça. Mariana, espiando da gruta, sentiu o crucifixo queimar contra o peito, quente do atrito ansioso de seus dedos. Um lembrete de promessas antigas, de uma avó que sussurrava que a misericórdia era o maior milagre. A tensão esticou-se como uma corda de laço, o zumbido dos insetos, o único som além das respirações ofegantes. Ezequiel não recuou, mas sua mão tremia levemente no cabo do facão, traçando a cicatriz em um gesto involuntário de penitência. Eu quebrei promessas antes, sim. Enforquei inocentes por justiça, que era só medo dos poderosos. Mas você, Ramiro de Souza, carrega o chicote como coroa. Deixe-a ir, ou o Pantanal cobra o preço em sangue. As palavras pairaram, carregadas de um peso que fez os capatazes hesitarem, o ar úmido parecendo mais pesado, impregnado do cheiro de chuva iminente. Ramiro avançou um passo, o rosto contorcido em desdém, a mão no coldre da pistola que balançava na cintura. Você acha que seu passado te redime? Eu construí esta fazenda com mãos como as suas, duras, sem piedade. Ela jurou obediência no altar. Quebrar isso é quebrar a ordem de Deus e do rei. Um microgancho de fúria irrompeu quando Tobias ergueu o mosquete, o clique do cão armando ecoando como um veredicto. Ezequiel saltou para o lado, a bala raspando sua manga e estilhaçando casca de árvore, o estalo agudo misturando-se ao grito abafado de Mariana. Ela saiu da gruta então, o vestido rasgado colando a pele suada, os olhos flamejantes fixos no marido forçado. Eu nunca jurei nada além de sobrevivência, Ramiro. Você comprou meu pai, não minha alma. O Pantanal me escolheu como livre, e eu o aceito, jacarés, caçadores e tudo. Sua voz tremia, mas erguia-se como uma prece desafiadora, o gosto de bile e determinação na boca. Os capatazes murmuraram, surpresos pela ousadia de uma mulher que fugira do leito nupcial, mas Ramiro rosnou, sacando a pistola com um movimento fluido. Então venha provar sua liberdade na mira da minha bala. A cena explodiu em movimento caótico. Ezequiel avançou, o facão girando em um arco que cortou o ar úmido com um sibilo, desarmando Tobias com um golpe que enviou o mosquete voando na água rasa. O impacto ecoou como um tapa, o cheiro de lama revirada subindo em nuvens. Ramiro atirou, a pólvora queimando o ar em um flash alaranjado, a bala cravando-se no ombro de Ezequiel, rasgando tecido e carne em um jorro quente que tingiu a camisa de vermelho escuro. Ele grunhiu, mas não caiu, o corpo impulsionado pela culpa antiga transformada em fúria redentora. "Corra, Mariana!" ordenou ele, enquanto derrubava outro capataz com um soco que estalou ossos, o som visceral misturando-se aos gritos e aos relinchos dos cavalos em pânico. Ela obedeceu, correndo para o brejo profundo, a água fria subindo até a cintura, mordendo como dentes, mas o coração dela latejava com um terror novo, não pelo marido, mas pelo sangue que Ezequiel derramava por ela.
Ramiro montou novamente, chicote em punho, o couro estalando no ar como uma sentença. Peguem o eremita, ele vai pendurar ao lado dela na praça da vila. Seus homens convergiram, mas o pântano interveio com capricho selvagem. Um jacaré emergiu das profundezas, mandíbulas escancaradas em um rugido gutural que fez os cavalos empinarem, jogando capatazes na lama. O cheiro de couro molhado e pavor animal encheu o ar, e na confusão Ezequiel agarrou o braço de Mariana, puxando-a para uma trilha oculta entre cipós espessos. Eles correram, o ferimento dele deixando um rastro de gotas vermelhas na terra úmida, o calor do sangue contrastando com o frio da fuga. — Não pare! Ofegou ele, o rosto pálido, mas os olhos ardendo com uma determinação que a ancorava. Atrás, os gritos de Ramiro se perdiam na vegetação, uma promessa de vingança que ecoava como um eco distante. Horas depois, exaustos, emergiram em uma clareira elevada, um bolsão de terra seca onde o sol do meio-dia batia forte, secando o suor e o sangue em crostas salgadas. Ezequiel desabou contra uma embaúba, rasgando a camisa para expor o ombro lacerado, o ferimento pulsando com um cheiro metálico que atraía moscas zumbindo. Mariana rasgou uma tira de seu vestido, o tecido de chita desbotada cedendo com um rasgo suave, e limpou o corte com água do cantil, o líquido fresco ardendo na carne aberta. — Por quê? Perguntou ela novamente, as mãos trêmulas tocando a pele dele, sentindo o calor febril sob os dedos. Você poderia ter fugido sozinho. Ele pegou sua mão, a cicatriz roçando a palma dela em um toque que era ao mesmo tempo penitência e confissão. Porque em você vejo a chance de cumprir o que prometi àquele homem inocente, viver por quem não pode, e talvez por mim também. O toque se prolongou, o ar entre eles carregado de um silêncio elétrico, o canto de araras distantes, um contraponto ao pulsar acelerado de seus corações. Mariana sentiu o muro de desconfiança ruir, substituído por uma empatia que brotava como raízes profundas. Ele não era o pássaro, mas o homem que cortara as asas de tantos, agora oferecendo as suas para voar. Sua promessa me salvou hoje, murmurou ela, os olhos encontrando os dele, cinzentos como o brejo após a geada. Mas e se Ramiro nos encontrar de novo? Ele não para. Ezequiel sorriu debilmente, o gesto torto iluminando o rosto marcado. Então rezamos juntos, moça, pelo milagre que sua avó prometia, um que nos redima aos dois. Enquanto o sol descia, tingindo a clareira de laranja, eles compartilharam frutas silvestres, o suco doce escorrendo pelos queixos em um ritual de sobrevivência. A conversa fluiu em sussurros, ela sobre noites de desespero na fazenda, ele sobre o dia em que a corda escorregara em uma execução, deixando-o marcado não só na carne, mas na alma. O crucifixo dela balançava com o movimento, captando a luz em um brilho que parecia um farol. Mas, ao entardecer, um som novo cortou o ar. O mugido baixo de gado fugidio e vozes de quilombolas ecoando ao longe, um chamado de liberdade que poderia ser salvação ou armadilha. Ezequiel ergueu-se, o ombro enfaixado latejando, e Mariana soube que o laço entre eles, forjado em sangue e segredos, os levava agora para o coração oculto do Pantanal, onde o passado de ambos seria julgado não por coronéis, mas pelo julgamento silencioso dos livres. A névoa matinal se erguia como um véu rasgado sobre o brejo, carregando o eco distante de mugidos que pareciam lamentos de almas perdidas. Mariana seguia Ezequiel pela trilha estreita, o ombro dele enfaixado pulsando a cada passo irregular, um lembrete tátil da ferida fresca que sangrava através do pano improvisado. O ar estava saturado de umidade, o cheiro de terra remexida e folhas apodrecidas invadindo as narinas como um perfume amargo de segredos não ditos.
O sol filtrava em raios tímidos através da copa densa de buritis, aquecendo a pele dela em manchas quentes que contrastavam com o frio pegajoso da lama subindo aos tornozelos. "Quanto falta?" perguntou ela, a voz rouca de exaustão, os dedos ainda formigando do toque anterior, quando limpara o ferimento dele com mãos que tremiam não só de medo. Ezequiel parou, apoiando-se em uma raiz exposta, o rosto pálido banhado em suor que escorria como lágrimas relutantes. "Perto o suficiente para rezar, Mariana. O quilombo das sombras veladas fica além deste emaranhado de cipós, um lugar onde os livres se escondem e os coronéis temem pisar." Eles prosseguiram em silêncio cúmplice, o zumbido incessante de libélulas, um véu sonoro que abafava os batimentos acelerados de seus corações. Mariana notava agora os detalhes que o pânico anterior ofuscara, a forma como Ezequiel inclinava a cabeça ao ouvir o vento, como se decifrasse mensagens nos sussurros das folhas, e o modo como sua mão cicatrizada se fechava em punho ao mencionar o passado, um gesto repetido que ecoava a tensão em seu próprio peito ao apertar o crucifixo. O metal estava quente contra a pele, aquecido pelo sol e pelo calor crescente entre eles. Não mais puro instinto de sobrevivência, mas um fio de empatia que se entrelaçava como cipós ao redor. "Você já salvou outros aqui?" indagou ela, quebrando o silêncio enquanto contornavam um atoleiro traiçoeiro, a água escura gorgolejando como um aviso. Ele assentiu devagar, os olhos cinzentos fixos no horizonte enevoado. "Dezenas, escravos fugidios, como os que Ramiro chicoteava por diversão. Cada um leva um pedaço da minha culpa embora, mas deixa uma marca nova, como esta." Ele ergueu a mão ferida, a cicatriz serpenteando como um rio seco, e por um instante seus dedos roçaram os dela ao apontar o caminho. Um toque fugaz que enviou um arrepio pela espinha dela, misturando pena e algo mais profundo, uma faísca de desejo proibido em meio ao caos. O quilombo surgiu como um milagre disfarçado, cabanas de pau a pique elevadas sobre pilotis, cercadas por uma paliçada de troncos entrelaçados com espinhos, onde o cheiro de fumaça de lenha e mandioca assada se misturava ao aroma terroso de ervas medicinais. Sentinelas quilombolas, figuras esguias, com corpos marcados por cicatrizes de fugas antigas, emergiram das sombras, lanças em punho, os olhos alertas como os de capivaras farejando perigo. "Quem vem ao nosso ventre?" desafiou um deles, uma mulher alta chamada Zefira, sua voz firme como o couro de um tambor de candomblé. Ezequiel ergueu as mãos em sinal de paz, o ombro latejando com uma dor aguda que o fez ranger os dentes. Ezequiel do Brejo, com uma irmã em fuga, o coronel das Águas Negras à caça como agado, mas o Pantanal nos uniu em promessa de liberdade. Zefira examinou Mariana, os olhos percorrendo o vestido rasgado e o crucifixo reluzente, e assentiu, gesticulando para que entrassem. "O pântano escolhe seus filhos. Venham, antes que os cães cheirem o rastro." Dentro do quilombo, o ar era um bálsamo, o calor acolhedor de fogueiras centrais crepitando com gravetos secos. O som rítmico de pilões moendo farinha ecoando como um hino de resistência. Mulheres e crianças moviam-se com graça silenciosa, tecendo redes e amarrando ervas, enquanto homens afiavam facas ao redor de uma mesa tosca, trocando histórias em sussurros carregados de vingança contida. Zefira levou-os a uma cabana isolada, onde uma curandeira idosa, Dona Inês, esperava com um caldeirão fumegante de cataplasma de folhas de jambu, o vapor subindo em espirais que cheiravam a alho selvagem e terra fértil. "Deite-se, homem das sombras", ordenou ela, as mãos calejadas desatando a faixa ensanguentada de Ezequiel. Mariana ajudou, o toque de seus dedos na pele nua, dele um ritual íntimo, sentindo o calor febril irradiar como uma confissão muda. Enquanto Dona Inês aplicava o emplastro, o ardor fazendo Ezequiel sibilar entre dentes, Mariana sentou-se ao lado, traçando o crucifixo em um gesto nervoso. "Sua avó estava certa", murmurou ele,
os olhos semicerrados encontrando os dela à luz tremeluzente da lamparina. Milagres vêm em formas quebradas, como nós dois. A tarde se desdobrou em um ritmo lento de cura e confidências, o sol filtrando através das frestas da cabana em feixes dourados que dançavam no chão de terra batida. Zefira trouxe uma gamela de feijão cozido com carne de capivara, o aroma salgado e defumado enchendo o espaço confinado, um luxo que fez o estômago de Mariana roncar em gratidão. Enquanto comiam sentados em bancos de madeira gasta, as histórias fluíram como o riacho próximo. Zefira falou de sua fuga de uma fazenda vizinha, onde Ramiro enforcara seu irmão por uma colheita ruim, o chicote estalando no ar seco como um veredicto divino. Ele se diz cristão, mas seu Deus é o ouro e o medo, cuspiu ela, os olhos flamejantes. Ezequiel ouviu em silêncio, a colher pausando na mão cicatrizada, e então compartilhou fragmentos de seu passado. A execução de um quilombola que implorara por misericórdia, o gemido final ecoando em seus sonhos como um réquiem eterno. Eu era o braço da lei, mas a lei era só o punho dos coronéis. Agora, cada vida que poupo é uma oração por aquele homem. Suas palavras pairaram, pesadas como a umidade residual da manhã, e Mariana sentiu o peito apertar com uma simpatia que se transformava em algo mais terno, um sítio de afeto brotando em solo árido. Quando o sol pôs-se, tingindo o quilombo de tons de cobre, Dona Inês os deixou sozinhos, o ar agora carregado de um silêncio íntimo, quebrado apenas pelo canto noturno de grilos e o crepitar distante das fogueiras. Mariana aproximou-se, sentando-se ao pé do catre dele, o joelho roçando o dele em um contato casual que enviava ondas de calor pela pele. Você me salvou 2 vezes hoje, Ezequiel, mas quem salva você da culpa que carrega? Ele ergueu a mão, hesitante, e tocou o crucifixo em seu pescoço, os dedos calejados traçando o metal com uma reverência que a fez prender a respiração. Talvez você, moça. Sua fé é uma luz que o Pantanal não apaga. Minha promessa era solitária, mas com você, ela ganha asas. O toque se demorou, o polegar dele roçando a clavícula dela em um gesto que era ao mesmo tempo penitência e convite. O ar entre eles vibrando com uma eletricidade sutil, o cheiro de ervas medicinais misturando-se ao aroma limpo de sua pele suada. Mariana inclinou-se, os lábios entreabertos em uma pergunta muda, e por um instante o mundo se reduziu àquele espaço. O pulsar febril do ferimento dele, o calor crescente em seu ventre, uma ponte de confiança se erguendo sobre o abismo de desconfianças passadas. Mas o microgancho de intriga veio com um sussurro urgente na porta. Zefira, o rosto tenso à luz da lua. Batedores do coronel avistados na margem leste. Eles sabem do quilombo. Ramiro oferece ouro por guias. Ezequiel sentou-se devagar, a dor no ombro um fogo surdo, e Mariana sentiu o laço recém-forjado se esticar como uma corda sob tensão. Eles saíram para o centro do acampamento, onde quilombolas se reuniam em círculo, lanças e facões reluzindo ao luar prateado, o ar agora carregado do cheiro acre de medo e determinação. Nós lutamos ou fugimos? Perguntou um jovem, a voz trêmula. Ezequiel ergueu-se, a silhueta imponente apesar da fraqueza. Lutamos pela promessa que nos trouxe aqui, liberdade para todos ou morte honrada. Seus olhos encontraram os de Mariana na multidão, um olhar que prometia não só proteção, mas um futuro entrelaçado, e ela assentiu, o crucifixo frio contra o peito aquecido pela faísca de amor nascente. A noite se adensou, o vento uivando através das palmeiras como um presságio, e enquanto reforçavam as paliçadas com troncos úmidos que cheiravam a mofo, Mariana sussurrou para ele: se cairmos, que nossa promessa seja o último laço. Ele sorriu, torto e verdadeiro, e apertou sua mão, a cicatriz roçando a palma dela como um juramento selado. Mas no horizonte, o brilho distante de Archote se aproximava,
o galope de cavalos ecoando como tambores de guerra, e Mariana soube que o teste final de sua união viria não no brejo, mas no fogo da batalha que Ramiro acenderia ao amanhecer. O amanhecer irrompeu como uma ferida aberta, banhando o quilombo em luz crua que revelava cada cicatriz nas paliçadas de espinhos. Mariana ergueu-se com o primeiro grito de alerta, o corpo rígido de uma noite mal dormida no catre de palha que rangia como ossos velhos. O ar estava carregado do cheiro acre de fumaça fresca, acendida às pressas nas fogueiras de defesa, misturando-se ao odor úmido de terra remexida pelos pés ansiosos dos quilombolas. Ezequiel, ao lado dela na cabana, já amarrava o facão à cintura, o ombro enfaixado e inchado sob a camisa puída, um latejar surdo que ele ignorava com a teimosia de quem já dançara com a morte. Eles vêm pelo sul, pelo brejo raso, murmurou Zefira da porta, a lança em punho reluzindo ao sol nascente, os olhos flamejantes refletindo o pavor coletivo. 10, talvez 12, com Ramiro à frente. Archotes apagados, mas os cães farejam o caminho. Mariana sentiu o estômago contrair, o gosto metálico de bile subindo a garganta, enquanto apertava o crucifixo até as arestas morderem a palma. Um gesto repetido que agora parecia uma âncora frágil contra a maré de vingança que se aproximava. Eles correram para o centro do quilombo, onde os quilombolas formavam uma linha irregular. Homens e mulheres de faces marcadas por geadas de fome e chicotadas antigas, armados com facões enferrujados e arcos improvisados de cipós tensos. O som de galopes distantes ecoava como tambores de um ritual pagão, o chão tremendo levemente sob os pilotis das cabanas, e o vento carregava o cheiro distante de couro suado e pólvora úmida. Dona Inês, a curandeira, distribuía amuletos de ervas secas amarrados em cordões de couro, o aroma amargo de arruda pairando como um escudo invisível. Rezem pela promessa do pântano, sussurrou ela a Mariana, pressionando um punhado de folhas na mão dela, o toque seco e calejado transmitindo uma força ancestral. Ezequiel posicionou-se na vanguarda, ao lado de Zefira, o corpo tenso como uma corda de laço esticada, e virou-se para Mariana com um olhar que era ao mesmo tempo ordem e súplica. Fique atrás, com as crianças. Isso é minha dívida, não a sua. Mas ela balançou a cabeça, os olhos castanhos endurecidos pela faísca de determinação que ele acendera. Nossa dívida agora, Ezequiel. Eu não fujo mais sozinha. O confronto irrompeu como uma tempestade repentina. Os capatazes de Ramiro surgiram da névoa remanescente, cavalos bufando vapor quente nas narinas dilatadas, rifles erguidos contra o sol que cegava seus olhos. Ramiro cavalgava à frente, o rosto contorcido em uma máscara de fúria possessiva, o chapéu de feltro encharcado pingando orvalho como lágrimas de raiva. Entreguem a traidora e o eremita! Berrou ele, a voz grossa cortando o ar úmido, como um chicote estalando, ecoando pelas árvores que sussurravam em cumplicidade com o vento. Eu ofereço ouro pela paz, mas sangue pela recusa. Seus homens desmontaram em uma onda coordenada, botas afundando na lama, com estalos pegajosos, o cheiro de tabaco mastigado e suor azedo invadindo o perímetro do quilombo. Um tiro inaugural rasgou o silêncio, a bala zumbindo perto de Zefira e cravando-se em uma palmeira com um tude surdo, faíscas de casca voando como confetes de morte. Os quilombolas responderam com um coro de flechas e facões, o ar enchendo-se do sibilo de projéteis e dos gritos primais de quem lutava, não por glória, mas por terra e sangue livre. Ezequiel avançou como um espectro ressuscitado, o facão girando em um arco que cortou o ar com um assovio afiado, derrubando o primeiro capataz com um golpe no braço que estalou osso e enviou o rifle voando na poça rasa. O sangue jorrou quente, tingindo a lama de vermelho escuro, e o cheiro metálico misturou-se ao fedor de entranhas expostas, fazendo Mariana engasgar. "Pare, algoz!" rosnou Ramiro, descendo do cavalo e sacando a pistola,
o metal frio reluzindo ao sol como uma promessa de justiça torcida. Você enforcou por menos que isso nas vilas. Agora protege escória? Ezequiel parou, o peito arfando, o ombro ferido rasgando a faixa, com um ardor que o fez ver estrelas. Mas seus olhos cinzentos fixaram-se no coronel com uma intensidade que era o eco de execuções passadas. Eu era cego então, Ramiro, enforcava por promessas que não eram minhas. Agora, ergo a lâmina pela verdadeira justiça, a de quem foge de chicotes como o seu. As palavras pairaram carregadas de uma confissão crua, e por um instante o caos pausou, o zumbido dos mosquitos o único som, além das respirações ofegantes. Mas o microgancho de horror veio com o avanço de Ramiro. Ele atirou, a pólvora queimando o ar em um flash alaranjado, a bala raspando o braço de Ezequiel e abrindo uma segunda ferida que sangrou profusa, o líquido quente escorrendo pela manga em riachos pegajosos. Ezequiel cambaleou, mas não caiu, o facão erguido em um tremor de fúria redentora, e Mariana gritou, correndo para o fronte com uma lança improvisada nas mãos trêmulas. Basta, Ramiro! Você me comprou como gado, mas eu sou livre pelo pântano que nos une. Sua voz ecoou frágil, mas desafiadora, cortando o tumulto, como uma prece profana. O coronel virou-se para ela, os olhos injetados de ódio e algo mais sombrio. Desejo frustrado, talvez. E avançou, o chicote desenrolando-se da cintura com um estalo que fez o ar vibrar. Você jurou no altar, mulher. Volte e eu perdoo, ou pendure ao lado dele na praça da fazenda. A batalha se tornou um vórtice de corpos e lâminas. Zefira cravou sua lança no flanco de um capataz. O som úmido de carne rasgada misturando-se aos urros, enquanto Dona Inês arrastava feridos para trás das cabanas, o cheiro de cataplasma de sangue enchendo o ar. Ezequiel enfrentou Ramiro diretamente, os dois homens colidindo em uma dança brutal de facão contra chicote, o couro estalando contra o metal em faíscas que iluminavam rostos suados. Você é o monstro que eu fui, cuspiu Ezequiel, desviando um golpe que deixou uma marca vermelha em seu peito, o ardor como fogo líquido. Ramiro riu, selvagem e seco, o suor pingando de sua testa como gotas de veneno. E você é o covarde que se esconde em brejos. Eu tomo o que é meu. Terras, escravos, esposas. O chicote acertou o pulso de Ezequiel, rasgando pele e arrancando um grunhido de dor, mas ele contra-atacou, o facão cortando o ar e ferindo a coxa do coronel, o sangue espirrando em um arco quente que salpicou a lama. Mariana interveio então, a lança erguida em um arco desesperado, que forçou Ramiro a recuar, o olhar dele fixando-se nela com uma mistura de incredulidade e fúria lasciva. Você ousa, vadia? Ele te usará e te descartará como os outros. Mas as palavras falharam quando um quilombola derrubou um capataz atrás dele, o impacto ecoando como um trovão. O sol subia agora, escaldante e impiedoso, secando o suor em crostas salgadas na pele dela, o calor contrastando com o frio do medo que se enraizava em seu ventre. Ezequiel, ofegante e ensanguentado, estendeu a mão livre para ela, os dedos cicatrizados abertos em um gesto de união. Juntos, Mariana, pela promessa que nos refaz. Ela pegou a mão, o toque úmido de sangue e suor selando o laço, e por um instante, em meio ao caos, sentiu o brotar de amor. Não o forçado do altar, mas o forjado em fogo e misericórdia mútua. Os capatazes, vendo o equilíbrio pender, recuaram aos cavalos, Ramiro montando com uma careta de dor, o chicote enrolado como uma serpente derrotada. Isso não acaba aqui. O Pantanal vomitará vocês para mim! Gritou ele, galopando para o brejo com seus homens em debandada, deixando para trás corpos imóveis e o cheiro persistente de pólvora e morte. O quilombo exultou em um coro rouco de vivas, mas a vitória era amarga.
Feridos gemiam nas cabanas, o ar pesado com o fedor de carne queimada e terra encharcada de sangue. Ezequiel desabou de joelhos, o corpo finalmente cedendo ao esgotamento, e Mariana ajoelhou-se ao lado, limpando o rosto dele com a bainha do vestido, o tecido rasgando em um som suave. Você pegou em armas por mim. De novo, sussurrou ela, os dedos traçando a cicatriz antiga na mão dele, agora entrelaçada à sua. Ele ergueu os olhos, cinzentos como a geada pós-batalha, e sorriu debilmente, o gesto torto carregado de alívio. Pela redenção, moça, e pelo que nasce disso, algo puro, como sua fé. Enquanto o sol escaldava o quilombo, curando feridas com seu calor seco, Zefira e Dona Inês organizavam os vivos. O som de pilões moendo ervas, um hino de resiliência. Mariana ajudou Ezequiel a se levantar, o peso dele contra o seu abraço disfarçado de necessidade, o cheiro de sangue e ervas medicinais impregnando suas roupas. E agora? Perguntou ela, a voz um fio trêmulo de esperança. Agora, vivemos a promessa, respondeu ele, beijando sua testa em um toque leve como pluma, o calor dos lábios dele, um bálsamo contra as sombras restantes. Mas ao meio-dia, um batedor quilombola retornou da margem, o rosto pálido sob o sol implacável. Reforços do coronel, caçadores de cabeças de vilas distantes, eles cercam o brejo inteiro. O ar pareceu congelar, o zumbido dos insetos um presságio de cerco, e Mariana apertou a mão de Ezequiel, sabendo que a liberdade deles pendia agora de um fio tão fino quanto a névoa que se erguia novamente, prometendo não salvação, mas um teste final de seus corações entrelaçados. O sol do meio-dia queimava como uma forja impiedosa, transformando o quilombo em um caldeirão de suor e sussurros urgentes. Mariana sentia o ar espesso como mel, impregnado do cheiro metálico de sangue seco e ervas moídas às pressas para curar os feridos da escaramuça anterior. O batedor quilombola, um rapaz magro chamado Lúcio, havia retornado com o rosto sujo de lama, os olhos arregalados pelo pavor de quem vira o cerco se fechar como mandíbulas de jacaré. Eles vêm de todos os lados agora, senhora, caçadores de cabeças das vilas do sertão, com Ramiro no centro, prometendo terra livre a quem trouxer cabeças. Sua voz era um fiapo rouco, e o som de pilões moendo raízes para cataplasmas ecoava como um batimento coletivo de corações acelerados. Ezequiel, apoiado na paliçada de espinhos que arranhava sua palma cicatrizada, traçou o horizonte enevoado com o olhar cinzento, o ombro enfaixado latejando em ondas de fogo que ele mascarava com um grunhido baixo. "Quantos?" perguntou ele, a voz firme apesar da palidez que tingia sua barba grisalha. Lúcio engoliu em seco, o gosto de poeira na boca. 20, talvez 30. Cavalos e cães, rifles carregados. O pântano os guia com promessas de ouro. O quilombo fervilhava em preparativos febris. Zefira organizava as mulheres em uma linha de defesa interna, distribuindo facões afiados, cujas lâminas reluziam ao sol escaldante, o metal frio contrastando com o calor que secava o suor em crostas salgadas na pele nua. Dona Inês murmurava orações em tupi, misturado a português, queimando folhas de guiné que exalavam um aroma picante e terroso, um véu de fumaça que subia como súplicas ao céu impiedoso. Mariana movia-se entre eles, as mãos trêmulas, amarrando trouxas de suprimentos em redes de cipós, o tecido áspero roçando os dedos como um lembrete da fragilidade de sua fuga. O crucifixo balançava contra o peito, quente do atrito constante, e ela o apertava em um gesto ritual, sentindo as arestas gastas morderem a palma, um eco da cicatriz de Ezequiel, que agora carregava marcas novas de sua defesa. "Nós não podemos esperar aqui como ratos encurralados", disse ela a ele, aproximando-se enquanto o vento uivava através das palmeiras, carregando o cheiro distante de pólvora e couro aquecido. Ezequiel virou-se, os olhos encontrando os dela, em uma troca silenciosa de promessas não ditas, e tocou sua mão brevemente,
a cicatriz roçando a dela como um juramento selado em carne. Então fugimos pelo coração do brejo, para o rio das cobras negras. Lá, o pântano engole exércitos inteiros. A decisão se espalhou como fogo em palha seca. Os quilombolas mais fracos, idosos, crianças e feridos graves, seriam escondidos em covis subterrâneos cavados por enchentes antigas, enquanto os fortes formariam uma retaguarda para atrasar o cerco. Zefira lideraria o grupo principal, mas Ezequiel e Mariana tomariam uma trilha secundária, um labirinto de atoleiros que só ele conhecia, guiado por anos de solidão penitente. "Vão na frente", ordenou Zéfira, apertando o ombro de Mariana com uma força que transmitia a irmandade forjada em correntes quebradas. "Leve nossa promessa com você, liberdade ou morte, mas nunca de joelhos." O adeus foi breve, marcado pelo som de choro abafado e o crepitar de fogueiras apagadas com terra úmida, o cheiro de cinzas frias pairando como um luto antecipado. Mariana abraçou Dona Inês, sentindo o calor seco de seu corpo ossudo e o aroma reconfortante de arruda em suas roupas poídas. "Reze por nós, Mãe das Sombras", sussurrou ela, e a curandeira traçou um sinal na testa dela com cinzas, um toque frio que selava uma bênção ancestral. Eles partiram ao entardecer, o sol poente tingindo o brejo de vermelho sangue, enquanto o primeiro uivo dos cães cortava o ar como uma lâmina. Ezequiel guiava, o facão abrindo caminho através de cipós espessos que chicoteavam a pele como vingança vegetal, o suor escorrendo por suas costas em riachos quentes que encharcavam a faixa do ombro. Mariana seguia de perto, os pés afundando na lama pegajosa que sugava as botas improvisadas, o frio úmido subindo pelas pernas como dedos gélidos. O zumbido dos mosquitos era um tormento constante. Picadas que ardiam como brasas minúsculas, mas o verdadeiro peso era o eco distante de tiros, a retaguarda quilombola resistindo, cada estalo um sacrifício que comprava seu tempo. "Eles lutam por nós", murmurou ela, o coração apertado como um punho, o gosto salgado de lágrimas misturando-se ao suor nos lábios. Ezequiel parou em uma clareira rasa, onde a água parada refletia o céu crepuscular em tons de púrpura, e virou-se para ela, o rosto marcado por linhas de exaustão e determinação. "E nós honramos isso vivendo. Sua avó via milagres em perigos. Este é o nosso. 2 quebrados tecendo uma promessa inteira." A fuga se transformou em uma odisseia noturna, o luar filtrando através da névoa como um farol traiçoeiro, lançando sombras dançantes que pareciam fantasmas de quilombolas caídos. Eles mergulharam em atoleiros profundos, a água subindo até o peito, fria e opressiva como um abraço de afogamento, o cheiro de podridão vegetal invadindo as narinas. Ezequiel tropeçou uma vez, o ombro ferido cedendo em uma onda de dor que o fez morder o lábio até sangrar, o gosto metálico enchendo a boca. Mariana o sustentou, os braços ao redor de sua cintura, em um gesto que era ao mesmo tempo prático e íntimo, sentindo o calor febril de seu corpo contra o dela, o pulsar acelerado de seu coração ecoando o seu. "Não me deixe cair agora", ofegou ele, os dedos cicatrizados apertando os dela sob a água turva. "Você não cai sozinho, Ezequiel. Como eu não caí por você." As palavras saíram em um sussurro rouco, carregadas de uma verdade que brotara no quilombo. O que começara como desconfiança se transmutara em amor, um laço forjado em sangue e misericórdia mútua, mais forte que qualquer corrente de fazenda. Ora se arrastaram em um borrão de movimento e silêncio tenso, o som de galopes distantes os impulsionando adiante. O vento noturno uivando promessas de tormenta. Um microgancho de pavor surgiu quando ouviram o rosnar de cães próximos, farejando o rastro, apesar da névoa que os encobria como um manto misericordioso. Ezequiel puxou Mariana para uma ilha de terra firme, coberta por raízes retorcidas, que formavam um labirinto natural, e eles se agacharam, os corpos pressionados em um emaranhado de membros e respirações ofegantes.
O cheiro de terra seca e folhas murchas os envolvia, um contraste seco ao úmido opressivo do brejo, e enquanto esperavam, o coração dela batia contra o peito dele, um ritmo compartilhado que transcendia o medo. Se nos pegarem, saiba que minha promessa era por você, murmurou ele, a barba roçando a orelha dela, em um toque que enviava arrepios pela espinha. Ela ergueu o rosto, os lábios encontrando os dele em um beijo breve e desesperado, salgado de suor e lágrimas, o gosto de vida em meio à morte iminente. E a minha, por nós. O crucifixo dela nos guiou até aqui, e guiará além. Os cães passaram, confundidos pelo truque do pântano, um jacaré rugindo das profundezas que os espantou em debandada. E eles prosseguiram, emergindo ao raiar do dia no leito do rio das cobras negras, águas escuras serpenteando entre margens lamacentas, o gorgolejar suave um hino de liberdade conquistada. O sol nascente banhava a superfície em ouro líquido, o calor subindo em vapor, que limpava o ar de impurezas, e Ezequiel caiu de joelhos na margem, o corpo finalmente rendendo-se ao esgotamento. Mariana ajoelhou-se ao lado, desatando a faixa ensanguentada com mãos gentis, o ferimento exposto latejando ao ar fresco, o cheiro de infecção misturando-se ao aroma puro de água corrente. Acabou, sussurrou ela, limpando o suor de sua testa com um pano úmido do rio, o toque fresco aliviando a febre. Ramiro não nos segue mais. O pântano o engoliu como engole todos os tiranos. Ele ergueu a mão cicatrizada, traçando o crucifixo em seu pescoço, o metal agora frio e sereno contra a pele aquecida. Minha cicatriz era prisão. Sua fé, a chave. Juntos, cumprimos as promessas. A do inocente que matei, a da sua avó e a nossa, de uma vida sem correntes. Dias se fundiram em uma calmaria redentora. O rio os levou para vilas remotas, onde quilombolas dispersos os acolheram, curando feridas com ervas e histórias que teciam um tapete de esperança. Ezequiel, livre do peso do passado, ergueu uma cabana simples nas margens, de pau a pique elevada contra as cheias, onde o cheiro de lenha fresca e café moído se tornava lar. Mariana plantou sementes de mandioca ao lado dele, as mãos entrelaçadas na terra fértil, o sol seco beijando suas peles em um ritmo de renascimento. O amor deles floresceu quieto, em toques casuais que diziam mais que palavras, um beijo ao luar, o calor de corpos entrelaçados sob redes tecidas à mão, o sussurro de promessas renovadas ao crepitar do fogo. Ramiro, diziam os boatos que chegavam como brisas do sertão, fora engolido pelo brejo em uma emboscada final, seu chicote encontrado boiando como relíquia de um reinado findo. A justiça do Pantanal, tardia, mas inexorável. Anos depois, com uma criança de olhos cinzentos correndo entre as raízes, Mariana traçava a cicatriz de Ezequiel à luz da lamparina, o crucifixo agora compartilhado entre eles como herança. Você mereceu isso, murmurava ela, os dedos seguindo o caminho marcado. Perdão e amor, o milagre que o pântano nos deu. Ele sorria, torto e pleno, puxando-a para si no calor da noite úmida. E eu a você, nossas promessas, cumpridas em segredo eterno. O rio cantava ao fundo, um eterno testemunho de redenção mútua, onde o passado se dissolvia na correnteza, deixando apenas o fluxo da liberdade conquistada.